Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Falando de Saúde. Hoje nós vamos falar sobre animais de estimação. Olha, quase todas as crianças já pediram ou ainda vão pedir aos pais para ter um cachorrinho, um gato, um periquito, um peixe, uma tartaruga. E na hora de pedir um animal de estimação, para que os pais tomem a decisão correta, é importante saber quais os fatores que devem ser ponderados, quais são os prós e os contras. Para falar um pouquinho mais sobre isso, sobre os animais de estimação, é que eu estou recebendo uma das veterinárias da Bichinhos.com, a Andrea Carpi. Seja bem-vinda, tudo bem? Obrigada, tudo bem. Ah, esqueci de falar, com a Pedrita. Sejam muito bem-vindas, tá? Bom, Andrea, a gente sabe que o animal de estimação acaba se tornando um membro da família, né? Eles são carinhosos, eles são alegres, eles passam um amor incondicional. Mas junto com tudo isso, eles requerem cuidados especiais e tem vários fatores que é importante a gente passar aqui falando de saúde, né? Vamos começar a falar sobre o fator saúde mesmo. Como é que funciona isso? É assim, acho que antes de se pensar em ter um bicho, são vários fatores que tem que ponderar e ver se realmente você quer um bicho, se você quer ter cuidado. E são vários fatores mesmo, desde o fator saúde, monetário, tempo, a tua, se você gosta realmente do animal, né? Se tem alguém com problema ou não, se você tem tempo para o animal, se teu espaço comporta um animal, né? Se você tem, e além disso é uma questão financeira, né? Você pode cuidar. A gente sempre brinca, se você não quer um bicho, compra um de pelúcia. Não quer ter trabalho, compra um de pelúcia, põe lá, põe um, se quiser, não precisa nem com pilha, não precisa nem se preocupar com trocar pilha. Tá. Então é por aí, né? A gente às vezes é meio radical, assim, mas é uma vida, né? E eles, com o tempo, eles não vão ficar um, dois dias com a gente, né? Eles vão ficar pelo menos uns 10 anos, né? Certo. A Pedrita, 15 anos essa semana, então é uma vida com a gente, né? Não é um, dois dias que você se apegue, ah, não quero mais, vou viajar, chega, cansei, não tenho onde pôr, vou colocar ele em outro lugar. Pior ainda, né? Tem gente que abandona na rua daí, com certeza, épocas de fim de ano, assim, é o que mais a gente encontra. Então são fatores, assim, que a gente tem que pensar muito, né? Um principal deles é o fator saúde. Assim, você vai ter alguém, você vai querer um bichinho, vamos pensar... Tem alguém com problema em casa? Tá. Algum problema alérgico? Você já vai pensar, puxa, gato, ele tem o pelo mais fino e a saliva dele tem um alérgico. Quanto mais ele se lambe, o pelo, por ser mais fino, você inala, você pode vir a desenvolver um problema alérgico um pouco mais sério. Tá. Será que vale a pena você ter esse animal? Ou você vai enjoar, daqui a um tempo você vai espirrar tanto, vai ficar, o médico vai dizer para você, não, devolvo. Troca, você não pode ter esse bicho. Tá. Já então, é o primeiro fator é o primeiro a ser analisado. Vamos pensar outro, pena. Né? Vamos ter um passarinho, né? A pena também, o animal tem ácaros embaixo das penas, pode vir a causar algumas doenças, passar para a gente. É isso que eu quero? Também. Pense, né? Antes de ter. O cachorro, a mesma coisa, tem doenças que vão passar para a gente, que tem alguns, né? Pessoas alérgicas mesmo, né? Que só o contato com o animal, o toque com qualquer tipo de pelo, ele faz um edema ao redor dos olhos, com lacrimejamento, às vezes pessoas com rinite tendem a piorar. Então, é isso que eu quero? É realmente, vale a pena eu passar por tudo isso para ter um animal de estimação? Entendi. Ou eu, daqui a um tempo, não vou querer mais? Tá. Essas pessoas que são alérgicas, quando você comenta, normalmente elas sabem que são alérgicas. Sabe. Poucas, assim, exceto crianças, né, que podem desenvolver. Ou, claro, você pode desenvolver, às vezes, com o tempo, né? Tá. É mais difícil, mas pode. Mas, sendo crianças, eu tenho um sobrinho que ele pegava, tendo a Pedrita ou qualquer outro cachorrinho, ele lacrimejava, chorava, mas ele vivia abraçado. Ah, mãezinha. Hoje ele pega os cachorros sem ter problema algum. Uhum. Hoje ele convive com animais, tem animais em casa, convive com a Pedrita, com os outros, e não tem problema nenhum. Então, você vai acostumando, você vai tendo. É claro que o animal, a pessoa que tem, às vezes tem que tomar uma medicação, tem que ter um cuidado maior, mas pode ter o bichinho. Ah, não, que entendi. Não possa ter. Você tem, mas sabe que você vai ter um cuidado extra. Isso, tem que se né? sujeitar a se tratar para conviver. Saber também que você pode vir a ter, às vezes, uma crise, ter uma coisa, mas não vai culpar o coitado do bichinho. Entendi. Então, se quer nesse caso, opte por um animal de pelo curto, que é fácil de escovação, que não cai tanto pelo. Então, tem vários fatores aí que leve, em geral, nesse questão saúde. A saúde tua. Certo. Né? Falando dos membros da família, não só do animal. Depois a gente vai entrar nos detalhes. Depois do a gente vai deles. Quando você fala no fator segurança, você quer dizer o quê? Assim, o fator de segurança, principalmente do animal com você. Você tá brincando, daqui a pouco você fez um carinho na orelha, ele vai te morder.
Segurança com vocês. Então, assim, primeiro estou falando no universo mais ou menos assim, humanos, não dos animais. Certo. Então, a segurança, se você tem uma criança pequenininha, ele não tem noção que ele vai brincar e vai morder. Uhum. Até os 4 meses, os filhotes tinham pulo, melhor, até a partir dos 4 meses, os animais começam a trocar os dentinhos. E são dentes muito afiados. E eles não têm noção que a mordida está te machucando. A gente vive reage, está com um filhote em casa, vive, sabe? Mas eles não têm noção. Então, adianta você ir lá brigar, dar uma chinelada no animalzinho. Que ele não vai entender. Ele não vai entender por que está acontecendo. Eu estou brincando na concepção dele. Certo. Então, assim, a questão de segurança desse. Né? Tem animais que a gente sabe que são raças um pouco mais agressivas, ou até a forma que foram cuidados, que se tornaram um pouco mais agressivos. Você, ou são cães de guarda, você vai sujeitar, às vezes, entrar de noite, às vezes o animal te atacar. Então, nesse âmbito que a gente relaciona, questão de saúde, segurança aos membros, né, um arranhão. Inevitavelmente, se quem tem gato nunca vai levar um arranhão, vai ter um arranhão. Lógico. Óbvio. Cães de grande porte também, eles pulam na gente, acabam arranhando. Passarinhos, vai ter uma bicada, tartaruga se leva, sujeito a ter uma bicada, certo? Peixe, coitadinho, não faz nada. Mas, é sério, os outros animais têm o risco de você se machucar com eles. Né? Mesmo o cachorro, extremamente dócil, você fez um carinho, ele tá com uma dor diferente, você toca, ele vai reagir agressivamente. Você quer isso? É um outro fator. Tá. Quando a gente fala fator financeiro, é porque as pessoas acham que ter um animal de estimação em casa é só dar restos de alimento e pronto. Às vezes a antiga polenta, né? Não é mais assim não, hoje já mudou e graças a Deus e muito. Então o financeiro inclui a consulta veterinária, né, nos primeiros meses são os que causam, o filhote, né, os que mais causam assim, um custo mais elevado pelas vacinações, né, mas são visitas periódicas, banho e tosa, shampoos, cremes, às vezes produtos para orelha, óleos. Então tem assim, além disso, tem roupa, cama, comida, produto de higiene que você vai usar, tapete higiênico para quem mora em apartamento ou mora em casa ou quer ter dentro de casa. Então tudo isso, você tem esse dinheiro disponível, às vezes você tem um bichinho, adoro, vou ter. Chega na hora, fica doente, e agora? Aí eu quero fazer eutanásia nele porque eu não posso pagar. Vou pôr na rua porque eu não posso pagar. Entendi. Vou ter que ficar tentando achar algum lugar para que possa atender de graça. Então é melhor não ter. Então pense, se realmente você tem esse dinheiro disponível, você vai tentar fazer, dar um jeito quando realmente precisar de ter esse dinheiro disponível, daí sim opte por ter um bichinho. Certo. Gostei disso, é um alerta aí, né? Porque muitas vezes as pessoas, para a gente é muito dolorido, principalmente para mim, Fabiana, que sou apaixonada por animais de estimação, saber que as pessoas descartam os animais de estimação, que são seres vivos, como se fossem de pelúcia. Não é? Com certeza, principalmente velhinhos, que começam fica a ficar doentinho. Cegos. A gente pega muito, hoje até foi uma cachorrinha para a gente castrar, que o proprietário, agora o proprietário, achou na rua, uma poodle super bonitinha, sabe? Assim, mas porque estava velhinha. Estava velhinha e ninguém mais queria. Triste, né? Mas, enfim, tem que cuidar. A gente está falando bastante de animal de estimação e queremos lembrar vocês que não é só o cachorro, né? A gente está falando tanto de cães, gatos, quanto de gatos e outros animais. Aí. Passarinhos, peixes, todos. Fora esses animais iguanas, exóticos que as pessoas têm, ferret, né? Os hamsterzinhos da vida. Os ratinhos, os minimais. Bom, vamos falar um pouquinho de cada um deles, assim? Vamos lá. Principalmente desses mais estranhos, assim. Mais estranhos não. Diferentes, isso. Vamos começar. Hamster e coelho. Como é que é? Normal para cuidar? Tem que levar no veterinário também? Como é que é? Não, eles não requerem assim, todo cuidado. Realmente não tem vacina, né? Não tem esse cuidado tão grande assim. O cuidado que você vai ter é com os banhos que são pós, as gaiolas especiais, né? O coelho tem que ter uma gaiola ou um espaço, porque ele cava, você não adianta pôr uma cerquinha, porque ele vai cavar e pode fugir do teu quintal, né? Cuidar muito com a reprodução, né? Se quer reproduzir, deixa junto, senão tem que afastar, não tem um casal, né? Então, tudo isso, mas são as rações, realmente, eles comem rações, são mais em conta. Quer passear? Pode soltar ela. Vai passear aí, vai conhecer os estúdios da ETV. Vai, Pedrita, passear. Porque você volta. Assim, são animais que não requerem tantos cuidados quanto os outros. Né? Eles são mais independentes, não tem aquela... Claro que se você chamar, eles vão vir até você com o decorrer do tempo. A tartaruga, tem uma cliente que chama, ela vem embaixo da cama correndo. É um barato, assim, ela já acostumou com a voz do proprietário. Então, mas não são. Normalmente eles não interagem tanto com a gente quanto o cão e o gato. Tá.
Mas são, sim, são mais baratos. Eu ia te perguntar isso. O gato também demonstra esse carinho, esse amor, como os cães fazem, não, ou não? Não, eles não, são mais... O gato é mais... Uhum. Eles são mais na dele. Não que eles não interajam com a gente e não gostem. Eles gostam, mas eles são mais na dele mesmo. Eles certo. Procuram quando eles querem, não, né, quando chega em casa. Não é aquela festa como o cachorro faz, que fica, parece que faz uhum. anos que não te vê. O gato... Mas não, miada, oi, tudo bem? Você tá bem? Entendi, vou dar uma olhada pra você. Estou dormindo, tá bom. Vamos a conversa. Então, assim, eles são mais na deles mesmos, eles têm um comportamento diferenciado. Entendi. Olha, nós estamos recebendo aqui, nos estúdios da ETV, a veterinária Andréa Carpi, uma das integrantes da Bichinhos.com, para falarmos exatamente hoje sobre eles, sobre os animais de estimação, que nos trazem alegria, preenchem... o nosso dia, nos dão trabalho sim, requerem atenção, mas tem muita pergunta aqui ainda no ar para fazer para a doutora Andréa. Se você quiser, pode enviar sua SMS para 991-68456. Nós vamos para um breve intervalo e eu já volto, tá bom? 2 minutinhos. Estamos retornando, hoje recebendo aqui nos estúdios da ETV a veterinária Andréa Carpi, para falarmos sobre os animais de estimação. E nesse bloco, eu quero conversar com vocês de casa e com a veterinária Andréa, porque os animais domésticos tornam-se amigos, queridos, companheiros, acabam fazendo parte da família, sim. Entretanto, além de todo esse carisma, esse afeto, essa alegria, eles podem transmitir doenças. Para saber quais são e como prevenir, é que a gente vai usar esse bloco agora. Feito? Que doença eles podem transmitir? O cachorro, vamos começar com o cão. Verminoses, né, algumas doenças de pele, parasitárias, como a sarna, né, pode passar. Outro piolho foi muito engraçado, atendendo um cachorrinho de rua que a proprietária atendeu, cheio de piolho. O cachorro, a gente passou o remédio, os piolhos estavam pulando, né? Mas eu cheguei em casa assim, né? Psicologicamente, o piolho não para. Ele pode até passar a gente, mas não faz o ciclo nas pessoas. Certo. Mas inconsciente, acho que eu tô com piolho. Então, assim, foi uma coisa muito engraçada. Assim, pode passar, mas realmente não faz não o sobrevive, ciclo. Não sobrevive. Não, como a pulga, não faz o ciclo na gente, né? Você pode certo. Ter uma picada, ter outro, mas não tem. Tá. Mas algumas doenças verminóticas mesmo, uhum. né? Então, requer o uso de vermífugos, né? Que a gente pode pegar tanto na praia, às vezes andando descalço, que é o bicho geográfico. Né, algumas outras uhum. podem ser alguns outros, mas assim, mais é parte dessa parte de vermífugo mesmo que a gente pode acabar se contaminando. A giardíase é uma que a gente pode pegar do animal, não requer necessariamente que seja das fezes do animal. Pode ter a contaminação por água, frutas e verduras mal lavadas. Tá. Então, para a verdade, hoje acho que a maior parte de contaminação é por esse tipo de uhum. alimentar. Nem não, é nem pelos por causa animais. Pelas fezes. Claro que se o animal tem o problema e você está manipulando, recolhendo as fezes, uhum. use luva, descontamine o ambiente para você não contaminar. Que isso tá. pode acontecer, sim. Mas quando você fala que pode pegar sarna, por exemplo, que pode passar, né? Tem como evitar que o animal tenha isso. Ah, com certeza. Então você vai ver, qualquer lesão uhum. de pele diferente, só as doenças mais... Principalmente a sarna só escabiose, né? Que uhum. a gente pega tanto de outras pessoas, que é pelo contágio daí, uhum. né? A sarna demodéstica é só de animal para animal, não passa para as pessoas. Tá. Então, a escabiose, eles vai, por exemplo, vai passear, num passeio, encontrou com algum uhum. que tem a contaminação, ele se contaminou. Você pegou, passou, tocou, o ácaro vive em cima da pele. Então, se contaminou. Uhum. Claro que o animal, você vai perceber, um prurido muito intenso, ele se coça muito, chega a arrancar pelo, porque o bichinho tá andando, então faz cócega. Uhum. Se coça porque faz cócega. Então é isso que vai causar. Tá. Mas claro, quem tem o contato com o animal, também não vai deixá-lo exposto a um ambiente. Uhum. Banhos e tosas, pode passar. Existe um animal contaminado, uma higienização de toalhas, escovas também, pode passar tudo isso. Tá. Sabe que eu não uso esse programa para fazer comercial, mas vocês têm um atendimento diferenciado na Bichinhos, que é a higienização Sim, de todo... São, de todo o material, né? E de toalhas. As toalhas, as toalhas são... Parece hotel, gente. É muito chique, vem tudo embalado, todas, assim, bonitinho. Vem todas terceirizadas, as toalhas, a gente já para não ter esse problema. Então, cada animal chega com a toalha, é aberto na hora que o animal está sendo seco, para não ter já contaminação. Por questão de higiene mesmo, Por questão mesmo, de higiene. Né? Então, usou, descarta a toalha... Até vir o próximo remessa. Tá. Quando não, você fala de pulga, tem gente que fala isso. Ah, eu não vou ter cachorro porque eu vou pegar pulga. Ou porque o cachorro vai ter pulga. Eu tenho 3 cachorros em casa, 2 ficam fora e 1 dentro de casa.
Nenhum nunca teve pulga. É, mesmo tem como prevenir, né? Tem. Então. E a pulga, ele disse assim, 90% da pulga que o animal vem, está no ambiente. E 10% fica no animal. Uhum. Então, se a tua casa tem esse ambiente, tem, ele vai eclodir e vai voltar para o animal. Então, isso influi. Assim, ai, minha casa eu limpo todo dia. Uhum. Eu passo isso, passo aquilo. Mas enfressa. O ovo não fica só no chão, aonde o animal está. Se você bate, o ovo é leve, então ele flutua. Então, ele vai estar aqui nas cadeiras, ele vai estar em frestas, no telhado das casinhas. Então, aí que requer a higienização. É aí que você tem que limpar, não é só jogar ali no chão, passar uma vassourinha e saiu. E limpa com o que, André? Qual é o grande segredo para higienizar? Vá fora, a gente recomenda bastante a VAP. A alta pressão disseca o ovo. Tá. Existem alguns produtos comerciais, que são os sprays, que tem às vezes até eficácia de até 6 meses. Uhum. Então é um spray que você passa no ambiente onde o animal fica. Ah, né? E o outro é o Top Sport, que é posto no animal, que ele também acaba combatendo as larvas ambientais. Então ela não chega nem a eclodir. Tá. Então, esses produtos são tópicos, usados no animal, que combatem o ambiente também. Tá. E tem baixo custo, tá, gente? Então, é importante frisar aqui. Tem uns que são, assim, tem, é claro, desde os mais, um ponto até os bem mais caros, mas todos são funcionais. E consegue prevenir, sim. Consegue. O gato é o grande vilão? Não. Para passar doença? Nada. Esse é bem mito, sim. É mito? É muita gente, sim. Eu, principalmente, mais falo a doença do gato, né? Que é toxoplasmose. Não é. Eu tenho 3 filhos, sou negativa para toxoplasmose, fiz sorologia de todas as gravidezes, sempre a gente faz, nunca tive, nunca deixei de trabalhar com gato. Uhum. Então, acho que vai muito do teu hábito higiene e alimentar. Sabe que, claro, que você vai num lugar que tem uma horta cheia de gato, procure não consumir, né? Ou consuma desde que esteja muito bem higienizado. Existem os produtos disponíveis comercialmente, você mergulha lá os alimentos, deixa lá, e daí consome. Carne, né? Tudo isso, né? Às vezes não adianta limpar, passar a faca está contaminada, o alimento não, você se contamina. Né? Então, assim, o gato, ele é um portador só, né? Ele não chega a ser o definitivo, daí você vai fazer todo o ciclo, nas fezes mesmo, quando ele faz, ele leva 24 horas para esporular, e daí se tornar infectante, e a gente tem que consumir, né? Tem que comer mesmo, senão... Então, tem que tocar, é super difícil. Claro, vou dizer que criança é muito mais difícil de você ter esse controle, mesmo que a gente peça, a gente oriente, não é 24 horas a gente tá com as crianças, quem tem, né? Então tem a caixinha do gato, deixa já uma pessoa responsável, retira as fezes nesse período, antes de 24 horas. Então hoje muito poucas pessoas usam jornal ou areia, areia de construção mesmo, certo, né? Para gatos. Usam mais areias comerciais, então tem desde a sílica até o taquinho de madeira, areia, então é mais fácil, ela faz um bolinho, você só retira, e recolhe pronto. Com uma pazinha, descarta, acabou o teu problema. Tá. Né? Então, às vezes assim, eu quero prevenir a si mesmo. Faz uma sorologia no animal. Se ele for positivo, é claro que daí você vai tomando algumas precauções, né? Para você também não ter que passar pelo problema. Tá. É verdade que gato passa asma? Verdade, sim, ele pode às vezes até agudizar, né? Pelo, como eu falei no começo, né? Por um processo alérgico, tem pelo ser mais. Se você já tem uma propensão, você entra em contato com o alérgeno, que no caso seria o pelo, pela saliva do pelo do gato, por ser fino, claro que você vai desenvolver com mais frequência. Tá. Mas que ele é o causador. Não, né? Não, já tinha morrido. Senão você já estava triste. Pássaros. Qual é o principal bichinho ou qual é a principal doença que um pássaro pode passar? Às vezes, assim, mais é sarna, então eles pegam ácaros mesmo na pele, piolho. Eu peguei vários papagaios com piolho e sarna. O que ele faz? A unha encaracola e o bico torce. Então, ou cresce, tem um crescimento excessivo. Então, a partir daí, você já vê que tem algum estudo. Alguma coisa errada. O piolho, ele fica... Se vira e tira, arranca, assim, cai e fica peladinho nos locais. Então, já é uma... Está acontecendo alguma coisa. Ou é estresse, ou é alimentar, ou é ácaro. Então, mas, sim, quem tem o hábito, quem tem um bicho de estimação, tem que cuidar. E você vê, olha pelo menos o animal todo dia. Então, você já sabe se tem alguma coisa errada ou não. Né? Você vai perceber um comportamento diferente. Claro que um animal dentro de casa é muito difícil, só se entrar alguma coisa, ele já tiver com algum processo de contaminação. Senão é muito difícil desenvolver. Tá. Né? E esses animais mais exóticos? As iguanas, até mesmo a tartaruga, que não é tão comum? Eles são mais assim, com salmonela, né? Que é pela pele. Então você tem que ter um cuidado um pouquinho maior. O pássaro também às vezes pode ter, mas mais o peixe, são tudo pela salmonelose. Então, assim, higieniza o casco, tem uma higiene maior com eles.
Tem uns hábitos diferentes, né? Depende do tipo também de jabuti que você tem, ou é um jabuti, ou é um tigre d'água, você fica na água, você não fica, você fica em recinto fechado. Como é? Então, para todos eles, tem um tipo de alimentação Um específico, um tipo de tratamento. cuidado específico. Nós estávamos com uma paciente um tempo atrás, ela achou foi pescar e veio a tartaruga. Alguém jogou porque ela perdeu uma patinha. E ela estava Ai, com um que problema dó. muito sério de fungo. O casco dela perfurou, fez várias perfurações. Daí com tratamentos fungicidas, tudo. Hoje ela está linda. Elas estão super bonitas, nem parece mesmo, mas era crostas de lima, assim, era horrível, bichinho. Ai, Então que dava dó. muita dózinha. Hoje ela ficou super bem, né? Então cuidado até daí para o proprietário não se contaminar, ela usava luvas, tudo para ter esse processo de higienização. Tá. Olha, eu estou escutando aqui que estão chegando perguntas. Eu prometo para vocês que no próximo bloco a A gente gente vai tentar responde. responder todas, né? Para prevenir essas doenças, tem alguns cuidados básicos, né? Para você não adquirir essas doenças. Vamos comentar um pouquinho quais são. Primeiro de todos, para o animal, vermífugo. Se você também tenha, como acho que qualquer médico também prescreve, pelo menos uma vez por ano, tome um vermífugo você também. Né? Acho que não faz mal para ninguém. A gente, às vezes, leva um parquinho, vai isso, anda. Então, não custa você ter esse hábito também. Né? Então, você está prevenindo você e prevenindo o teu animalzinho. As Certo. vacinas dos animais, raiva é aqui está erradicada, controlado, para a verdade, né? Em São Paulo ainda a gente tiveram alguns casos, teve casos de raiva bovina, né, aqui, mas canina mesmo, acho que teve um caso, mas foi bem esporádico, não foi nada bem alarmado, assim, nada. Então a gente faz as vacinas como controle, né? Então é o que a gente poderia se contaminar, né, pelo animal babando, pela salivação, tudo, mas a gente está bem controlado, então fica tranquilo nesse caso. Né, para os animais, as outras viroses, né, então sempre a vacinação em dia para todas as viroses. Vacina de gripe, às vezes eles podem ter que a bordetela, que são alguns casos. Raramente a gente troca, assim, né, só se tiver uma tuberculose que a gente pode passar para eles e para a gente. Então, nesse caso, a gente pode ter essa contaminação. Então, prevenindo daí o animal. Então, esse é vermífugo, vacina e um bom parasiticida. Então, um remedinho para controle de pulga. É ver sempre a limpeza dos ouvidos. Existe um ácaro no ouvido, que é o Otodex, que a gente pode se contaminar, né? E como ele anda por fora, assim, ele faz uma secreção parecida com borra de café no ouvido e ele anda. Então, pessoas que têm o hábito de dormir com o animal, né? Às vezes põe no travesseiro, se encosta, não custa nada durante a noite, né, O bichinho meu vai. ácaro passear e te contaminar. Né? As pulgas, o controle também é interessante, que existe que eles formam, né, quando o animal ingere, ele desenvolve, por exemplo, uma tênica ou dipilídeo. Se você dormir de boca aberta, o pulga também pular e você engolir. Né? Então já entra por aí, termina todos, né, desparasitando o animal. Então, esses são os principais cuidados, né? Aí fora, a higiene do local, né? Sempre manter, se for um pelo comprido, sempre aparado ou bem escovado, né? E o contato, acho que contato diário mesmo, né? Você está promovendo um carinho, você está se sentindo melhor, né? Porque todo processo de afagar o animal tem uma liberação de neurotransmissores benéficos ao teu organismo, carinho por animal, e você está conhecendo. Ambos estão na reciprocidade, na cumplicidade de carinho, né? Entendi. E você vai ver que no próximo bloco tem várias perguntas aí sobre verdades e mitos que fala justamente sobre isso, que quanto mais tempo você fica ou convive com o seu animal, mais você conhece ele, mais ele te E conhece, você né? vive mais. Ah, que delícia, né? Tão bom. Uma das perguntas que vem depois aqui no Verdades e Mitos, eu tenho tempo nesse bloco, é verdade que esses bichinhos têm o poder de prevenir a depressão? Tem. Tem. E foi feito até foi legal, assim, de um estudo que eles são assim, os psicólogos, os terapeutas silenciosos. Né? Eu acho muito legal isso, assim, para eles, que foi feito um estudo com pessoas que no pré-cirúrgico, elas estavam aguardando a cirurgia, claro, que você está super ansioso, sabe o que vai acontecer, se eu vou sair vivo, se eu vou estar bem. Sempre existe, né? Mesmo que saiba, às vezes é um procedimento simples, e colocaram eles olhando um aquário. As pessoas, foi feito monitoramento, tudo equivalia, ao tempo que eles ficaram olhando esse aquário, equivalia ao mesmo grau de hipnose. Se você fosse, a Olha pessoa só. fosse metida a uma hipnose, era o mesmo grau de relaxamento. Então é muito interessante, né? Então é assim, eles vão fazendo um processo muito interessante no organismo da gente. Então, todo afago que a gente faz, o toque, porque tem muitas terapias hoje em hospitais, em Curitiba tem, aqui tem os mascotes, então eles levam nos hospitais alguns animais previamente tratados, né?
o toque desses animais, eles liberam alguns neurotransmissores, que é a dopamina e a serotonina, que são neurotransmissores de bem-estar. Dá alegria Então, que dá mesmo, alegria. né? O nível de cortisol baixo, que é o hormônio do estresse, você não está estressado, está tranquilo, relaxado, promovendo teu bem-estar e fazendo carinho em Ideia. alguém Olha que legal. que ama incondicionalmente. É só um dos benefícios de se ter um animal de estimação, É né? muito bom. Eu estou conversando aqui com a veterinária Andrea Carpin. Nós vamos para mais um intervalo e no próximo bloco continuamos respondendo perguntas sobre verdades e mitos ou a sua pergunta, que pode ser enviada por SMS para 9916-8456. 2 minutos e a gente já volta, tá bom? Estamos retornando aqui e eu estou conversando com a veterinária Andrea Carpin sobre os animais de estimação. Agora vamos começar a responder as perguntas, Andrea, que tem um monte aqui. Vamos lá. Boa noite, tudo bem? Eu tenho um papagaio com 25 anos. Quero saber se ele precisa ser desverminado, porque ele está muito comilão. Ai, que amor. Que obrigada, Lourdes. E aí, a Lourdes precisa desverminar esse papagaio? Sim, pelo menos uma vez por ano eu faria. Tá. Existem alguns orais que são líquidos, a gente coloca na água, então não requer abrir o bico, nada, ou coloca no biquinho e ele faz, eu faria. Tá. Né, eu acho que às vezes um alimento, o papagaio da tia do meu marido morreu por uma cenoura contaminada, então tá. Acho que não tem toda a higienização, acho que vale a pena. Existem algumas Tá. formulações comerciais bem legais Olha para aí, papagaio. Dona Lourdes ou Lourdes, não sei se é jovem ou não, então pelo menos uma vez Pelo por menos uma ano, vez por ano. A Andrea recomenda. Oi, pergunta para a Andrea se é verdade que o meu cão enxerga no escuro. Ele sai passear toda noite, fico nervosa. Ai, que amor. Eles enxergam no escuro? Enxerga. Desde que eles não tenham uma degeneração de retina, uma catarata, que um glaucoma, algo que prejudique a visão, eles têm uma visão noturna. Eles Ah, saem, legal. eles caminham. A gente vem em casa, Pedro, a gente deixa a casa escura, assim ela vem. Mais pelo cheiro, tudo, mas eles têm uma noção de onde estão andando. Entendi. Vamos lá. Olá, eu tenho uma cachorra. Mandei castrar e antes disso ela tinha ficado doente. Aí ela já tinha cruzado o mesmo doente. Fez a cirurgia para remover o feto que já estava morto. Foi feita a castração. Só que ela está cruzando igualmente. O que está havendo? Provavelmente ficou algum resíduo ovariano. Então faz com que ela entre, continue a entrar no cio. Ela não vai engravidar, né? Não vai ter os filhotes porque ela não tem útero. Tá. Na castração é retirado útero e ovário. Então ela não tem como entrar no cio porque não tem mais útero, nem ovário. Né? Então Tá. o ovário evita que ela entre no cio. Provavelmente, às vezes, depende do tipo de cirurgia, pode ter ficado um resíduo ovariano que está fazendo com que ela retorne ao cio, por a produção hormonal. Ah, tá vendo? Ó, tem que ficar atenta então. Então, às vezes é indicado fazer ultrassom, né, ver se tem algum resíduo e daí promover uma recastração. Entendi. Pode ter ficado pode, algo pode lá. Pode ter ficado alguma célula e ela ter se manifestado. Tá. Oi, pergunta para a Andréia o que fazer quando se perde um animal de estimação que já fazia parte da família. Ai, ah, que triste. Ela vai chorar aqui junto, porque ela vai se emocionar. Sempre me pego nisso. Aconteceu com você há pouco tempo, faz um mês que a gente perdeu um filhotinho. Ele ficou 6 meses com a gente e a gente ficou assim muito abalado. Não só eu tenho 3 crianças, uma de 3, 6 e 10 anos, que nunca tinham perdido. Nem membros da família, nem cachorro, nem passarinho, nada. Eles nunca tinham passado por essa perda. Esse acho que é o pior, assim, contra esse ter animais. Para mim, esse é acho que é o principal. É a dor na a hora de dor perdê-los, da hora que né? você perde um animalzinho. O que fazer? É muito difícil, sim. Então, a situação que ele morreu... Né, nós foi realmente foi um acidente, não foi ninguém, não foi nada planejado, não foi nada, não foi doença, foi realmente um acidente traumático, mas aconteceu. Daí tem a questão do animal velhinho, né, que já está bem debilitado e acaba morrendo de morte natural. Um outro acidente em geral, né, como o Nescau. Tem esses animais que vão para eutanásia, né, que já estão assim, uma doença debilitante, uma doença que você já fez tudo e não tem mais o que fazer. Realmente, e o animal está sofrendo. O animal está sofrendo, está agonizando. Você já tentou tudo, sabe? Você já foi até o último, assim, tentando. Daí, sim, você opta por uma eutanásia. Então, assim, vai muito da forma que você vai abordar isso, né? Tá. A gente, com as crianças, eles sofrem até hoje. Eles choram. Eles veem as fotos dele. O pequenininho, ele fez uma carta. Nesse carro, não sei para onde que ele ia mandar, mas ai, ele... que amor! A carta, assim, hoje pega a revista, olha, chora toda vez, eles choram.
eles não vai, ou seja, eles acabaram ganhando um outro filhote. Não substitui, alivia um pouco essa dor deles, porque eles chegam em casa, eles têm alguém para brincar, alguém com quem se preocupar, mas não alivia. A gente, às vezes, está rezando e as crianças, na hora que vão rezar, o Papai do Céu protege o Nescau, no céu, dos amor. Cachorros. Então, assim, eles lembram muito, assim. Então, é muito difícil. Então, assim, como lidar, assim, depende muito da situação que você perdeu o seu animalzinho. Né? É traumático. Tem pessoas que entram em depressões profundas pela perda. Né? Como é um ente querido. Né? Então, daí entra... Né, tem, ou todo emocional, não adianta. Totalmente emocional. Né? Tá. Acho que na questão das crianças, assim, às vezes o animal está doente, né, pegou uma doença, né, por exemplo, uma cistomose em grau, último grau, você não tem mais o que fazer, vamos optar pela eutanásia. Chega para a criança e fala. Né? Acho que é o principal, você ser verdadeiro com o teu filho, né, com Tá. quem você está lidando, com um adulto, com um adolescente, né, com quem Falar com, a verdade. Com o marido, com a esposa, né, às vezes chega lá, ah, não, ele foi para um hotelzinho. Daí chega, vamos viajar, para onde você vai? Para um hotel. Eu não vou para o hotel, vou morrer. Ah, entendi. Traumatiza a Traumatiza. Criança. Então, Tá. Assim, esse foi um exemplo, né? Mas, assim, eu vou ficar lá, e vai para uma fazendinha, ele foi para o céu, assim, vai para algum lugar, tentar amenizar. É claro que ele vai associar alguma situação do dia a dia que isso aconteça, ele não vai querer fazer, porque ele vai, eu não Certo. vou viajar, ficar longe, porque eu vou morrer, não vou voltar mais. Então, assim, seja sincero mesmo, Falar a né? verdade é melhor. Claro que numa linguagem acessível, né? Que eles entendam tudo, mas sempre seja verdadeiro. Tá. É dolorido, não adianta, né? Se Não, perde a um gente ente que gosta muito. chora sempre. Não é vergonha chorar. Né? A Eu acho gente que a chega, dor tem que ser sentida, independente. tem uma gatinha, nós estamos fazendo um curativo e no dia da cirurgia a gatinha já é bem idosa e a senhorinha também já é assim, já é mais de idade. E no dia da cirurgia a proprietária foi visitá-la, pô, no pós-cirúrgico, e chorava, chorava. Que E eu olhava, amor. ela chorava ainda mais, porque eu lembrava do Nescau. Eu chorava, você tá chorando por ela, pelo meu, por tudo. Então, Que a gente tem uma bonitinho. sensibilidade muito grande, né? E a pessoa, assim, não tem como não se apegar. Você olha aquele olhar, aquele amor, assim, que chega o dia inteiro, né? Você chega 10 vezes, tá feliz, né? Claro. Às 10 vezes Não, você chega, ele tá feliz eles as fazem dez uma vezes, festa como se você né? tivesse há Que, séculos fora. sabe, assim, que não quer nada em troca. Se você tá bonito, não tá. Se você tá bem vestido, não tá. Se você tem dinheiro. Do jeito que você tá. Se você acorda mal-humorado, tá? Foi um dia horrível. Chega em casa, É um não amor tem. Se não incondicional, tem rabo, sabe? lança a bunda inteira. Você É sabe muito que eu fofo. quero até te contar uma historinha. Contar para vocês de casa essa historinha, porque eu acho muito interessante. Porque não sei se vocês já observaram, mas sempre que você anda pelas ruas e você vê um andarilho, normalmente ele está acompanhado de um Com cachorro. certeza. Ele já tem tão pouco e ele divide aquele pouco que ele tem com o animal de estimação. E um desses andarilhos parou uma vez na frente de um senhor e pediu que queria muito comer um cachorro quente. Perdeu. E o senhor falou: "Não, tudo bem, eu vou comprar para você." Comprou o cachorro quente. Quando ele deu o cachorro quente para esse senhor, ele pegou o cachorro quente, tirou a salsicha ou a vina, aqui a gente chama de vina, né? E deu para o cachorro. E aí o homem ficou meio inconformado com aquilo. Falei: "Ei, peraí, você me pediu um cachorro quente e está dando a melhor parte para o cachorro?" Ele falou: "É, para os melhores amigos, o melhor pedaço." Isso aconteceu comigo uma vez. Eu Não é estava lindo indo isso? para a faculdade, sim, eu ia de ônibus, na Curitiba, tudo. E ele tinha uma panificadora na frente do ponto. E o seu, mas não tinha nada. Assim, ele sempre estava pedindo porta da igreja. E ele tirou um pão com bife. Você assim, lembra aquela imagem assim, que gravou? Ele tirou o bife, deu e comeu o pão. Sabe assim, eu falei, toda vez que eu passava lá, eu dava dinheiro para ele. Já que ele já que cuida, ele vamos cuida, lá. vamos ajudar. Esse é meu amigo. Bom, causos e causos É. verdadeiros. Vamos lá. Oi, eu moro na cidade de Tibagi. Beijo para a cidade de Tibagi, cidade natal da minha mãe. Um beijo em todos vocês. Tenho uma gata que sai passear todas as noites. Estou me mudando para Ponta Grossa e estou com medo. Será que ela vai voltar da mesma maneira? E aí? Como é que é o animal quando muda de cidade? Como é que ele se ambienta? Tem alguns que fogem mesmo, porque assim, o gato, ele é muito retido, ligado ao ambiente dele. Então, a gente sempre brinca, assim, ele é da casa e não é do dono. Então, eu tive um gato que ficou 2 meses desaparecido, porque a gente se mudou, a gente até voltou na casa antiga, mas ele não tava. 2 meses depois ele voltou, sei lá de onde, sumiu. Apareceu? Apareceu. Graças a Deus, voltou. Mas assim, são animais que eles têm que acostumar mesmo. Então, quando trouxê-lo, já vai fazendo às vezes um floral, alguma coisa assim, alguma coisa Para para ele, para acalmá-lo. acalmar, mudando essa rotina dele, deixando mais tempo preso, né? Aqui não sei se vai ter a mesma disponibilidade de ir lá passear, aqui vai ter o mesmo espaço, né? Se vai ter essa mesma, vai continuar com a mesma rotina. Às vezes é um animal que vai ter que ficar fechado. Então já vai Certo. deixando, acostumando mais tempo
em casa. Se não for castrado, a gente recomenda castrar, né? Também fica mais caseiro, já fica mais tempo dentro, né, com a gente, já convive mais, fica mais com menos hormônio, mais acomodado, Já fica mais por ali. Então evita tanto esses passeios noturnos ou durante o dia mesmo. Esse estímulo de caça, simule alguma caça, né? Põe uma garrafa PET com umas rações dentro, pra ele joga, brincar, né? Pendura em algum lugar. Então, ao mesmo tempo que ele está brincando, ele está comendo a ração que está caindo. Então, ele está caçando e está comendo. Então, já estão simulando algumas situações do dia a dia dele. Então, tenta simular mais ou menos a rotina de lá. Lá já, a que você vai ter aqui na tua própria, na próxima morada. E talvez castrar já é uma grande dica e uma sugestão para ele ficar mais caseiro, Uma né? boa ajuda. E usar, às vezes, até um calmantinho prévio, assim, algum tempo antes, durante a viagem, tempo depois, para ele se sentir ambientado aqui. Ok. Olha, nós vamos para mais um intervalo, o último de hoje, e eu já volto aqui falando de saúde, hoje recebendo a veterinária Andréa Carpi. 2 minutinhos, tá bom? Estamos retornando hoje o nosso bate-papo aqui no Falando de Saúde, é com a veterinária Andréa Carpi. E eu gostaria de dedicar esse bloco agora para a gente esclarecer os mitos do mundo animal, podemos? Vamos lá. Vamos lá, é verdade que cães e gatos enxergam em preto e branco? É bem controverso. Tem uns que já foi feito pesquisas para ver em colorido ou em algumas cores, outros são mais daltônicos. Então, assim, acho que no fundo, assim, de pesquisas bem recentes, tem várias, várias linhas que se seguem, mas acho que tem que ser bem mais estudado mais a fundo. Tudo isso. É meio controverso, né? Nariz quente significa que o meu bichinho está com febre? Nem sempre. Às vezes a barriga está quentinha e o nariz não, e seu animal está febril. Então, às vezes ele está com coriza, que é o normal, né? Às vezes só o nariz seco você já percebe mais do que ele estando quentinho. Tá, então, mas pode ser um sinal de febre. Pode ser um sinal, mas não é o único. E às vezes ele está com febre, mas o nariz está tá geladinho. Está gelado. E aí como é que eu vejo se a barriga estiver quente? Vê sempre pela barriguinha, né? Ver aqui ou se está seco, né? Entendi. Mas o ideal é só com termômetro. Com termômetro, não tem como. É verdade que cão sabe se o dono está triste, deprimido? Ele sente. A Pedrita, apesar dela, coitada, também teve sofrido um acidente, não ficou meio, mas assim, às vezes que eu fiquei doente, eu já fiquei assim, semana inteira de cama. Ela vinha e trazia o bichinho dela e colocava lá da minha cama. Ai, que amor, assim, brinque, pra te alegrar. Mãe. Brinque, faça alguma coisa, saia daí. Então, assim, ele sente. E tem pesquisas com animais, com diabéticos, que eles sentem o cheiro da glicose. Então, quando está em excesso e a pessoa vai ter algum problema, ou às vezes não, até não começou, mas ele já conseguiu sentir o odor da pessoa. E ele avisa. Ele muda o comportamento e sabe. Que a pessoa vai ter que uma crise. Que ele vai ter alguma crise, vai ter alguma coisa. Eles têm uma sensibilidade muito maior, né? Uma enzima deve ter desenvolvido que eles têm e se reconhece isso no proprietário. Olha que impressionante, né? A castração evita câncer na fêmea? Sim, até o terceiro cio. Então, no primeiro cio é 100% e gradativamente vai reduzindo essa porcentagem. Tá. Né? Então, até o terceiro cio, você tem 100% de chance de ter um animal nunca desenvolver uma neoplasia. Né? A partir disso, vai evitar que ela tenha uma piometra, que seria uma inflamação no útero, mas as neoplasias mamárias não. Tá. Mas também não quer dizer que se ela não for castrada, ela vai ter. Não, com certeza não. Às vezes o animal, eu tenho que ter pelo menos uma cria. Não, já teve pacientes que tiveram crias, e mesmo assim desenvolveram neoplasias. Tá. Né? No macho, a gente associa muito a problemas de próstata. Então, o animal tem alguns tipos de neoplasia, mas os sexuais, assim, pela castração, seria a distúrbio de próstata. A hiperplasia prostática, que com a castração ela reduz e você evita que tenha que operar a próstata. Tá. É verdade que, já que você falou nos machos aí, que castração em machos faz com que eles diminuam a quantidade de pipi pela casa toda, assim? Ajuda. Ele volta até a fazer como menino. Ah, é? 90% deles se abaixam de novo. Quando já Mas diminui mesmo, então? Diminui. Eles não marcam mais território, né? Como gato, né? Ele não marca mais território. Não. Então, eles dão uma acalmada, assim, no geral. Eles voltam a fazer o xixi mais tranquilo. Ele se torna, né? Claro que o benefício não é imediato. Então, a partir tanto do macho quanto a fêmea, uns 2 meses após, que você começa a perceber a mudança comportamental. E mesmo nesse período, castrei, a minha fêmea está no cio, vou castrar o macho. Amanhã ele fez a castração hoje, amanhã cruzar, não vai engravidar da mesma forma. Ah, tá. Então tem que ter esse período, né, de adaptação do animal, de não produção espermática, para ter esse controle. Ok. Humanos podem passar resfriado para cães e gatos e vice-versa? Acho que tuberculose, sim.
né? Resfriado, resfriado são cepas diferentes, né? Os deles é Bordetella, Bronchiceps, do outro é da gente, H1N1. Então, assim, são, né, essas gripes que a gente toma, né, eles fazem a população, ou que é a cepa mais resistente, é feita a vacina. E todo ano realmente ela muda, né? Então é muito difícil. É claro que se você tiver com um problema muito mais sério, tua imunidade muito mais baixa, daí não vai ser só um resfriado mesmo, pode pegar uma outra complicação mais séria. Grávidas e bebês não devem conviver com animais? Ó, Pelo ninguém contrário, melhor que a Andréia, pelo três filhos. contrário, perfeitos, saudáveis, ninguém tem problema alérgico, ninguém tem uma imunidade ótima. Andei pediatra, esses dias da pequenininha, falou, nossa, eu nem vi que ela vai fazer 2 anos, ela nem veio esse ano no médico, só veio para pesá-la. Então, assim, tem pesquisas mesmo, científicas, comprovadas, que a pessoa que convive com o animal desde a gravidez nasce com os filhos mais saudáveis. Eu, a Pedrita dormia na minha barriga, dos três, a cama dela era embaixo do berço das crianças. Então a gente teve essa convivência, as crianças chegaram na maternidade cheirando, ela já ia acompanhá-los. E ela muito engraçada, eles choravam, ela vinha me avisar. Então eles vão desenvolvendo. Eles ficam guardiões das Ficam. crianças, né? Eles, ao mesmo tempo, eles têm ciúmes, mas ele não se aproxime, que é da minha família. Né? E ele, assim, há problemas, essa pesquisa mesmo relatou que os problemas, tanto respiratórios quanto imunidade, são mínimos em pessoas que convivem desde antes, né, as grávidas ou os recém-nascidos. Então, assim, se o seu médico falar que você está grávida e não pode conviver com animal de estimação, troca de médico, porque ele está errado. Mesmo, com certeza. Troca que eu já indiquei um monte. É verdade que óleo queimado é bom para curar sarna. Nada mais misturado com enxofre. Meu É um Deus. tratamento bem antigo. Você vai em cidades assim bem mais, ou locais bem mais humildes, coisa assim, ainda a gente pega. Óleo queimado, queima mais o coitado, que mata Machuca porque mais a. queima, né? Porque óleo queimado vai machucar a pele. Então mata porque queima, retira toda a pele, toda a camada protetora. Mas assim, é como outras ervas, né? São mitos assim que a gente tem de convivência, pessoas que realmente desconhecem. Hoje não há necessidade de fazer isso, meter um animal a um tratamento desse. Tem uns tratamentos tópicos que pingam uma gota que acabou. Entendi. Então Não não há precisa necessidade. isso. Realmente acaba partindo mais por um desconhecimento. Filhotes não podem tomar banho ou a partir de que idade já podem tomar banho? Em pets, a partir da última vacinação. Então tomou, acabou o esquema vacinal, uns 15 a 20 dias depois pode frequentar um pet. A gente não recomenda antes, é como criança. Não vai frequentar um parquinho se não tem todas as vacinas, né? Então a Entendi. Para chance de evitar as contaminação doenças. é muito maior. Se você quer dar um banho em casa, até pode. Compra um shampoo específico, um produto específico para o filhote, uma escova, né? E recebe, né? A gente orienta direitinho como proceder esse banho, mas pode ser feito em casa. Né? A gente, assim, Mesmo evita, antes das mesmo vacinas? antes, a gente pode até fazer um banho. É que o maior problema é o estresse, um secador, né? Então, assim, se não quer, esse, assim, como ele está promovendo a imunidade, é claro que isso está causando um estresse. Estresse baixa a imunidade. Então, você está, às vezes, conflitando com isso, né? Você está promovendo, mas ao mesmo tempo está bloqueando. Então, às vezes, em casa, a gente, às vezes, não quer fazer, ah, mas está meio fedidinho, sujinho. Vamos dar um banho. Pega uma solução bem. Existem banhos secos, comerciais, que são ótimos. Não quero gastar, não estou podendo esse mês, vamos lá. Pega uma solução, um pouquinho de água, álcool e vinagre. Mistura algumas gotas ali, pega um pano, uma compressinha, um paninho úmido, passa, o álcool vai secar, o vinagre tira o cheiro e a água para misturar. Então, tira. Perfeito, Depois um perfuminho, rapidinho. passa ali na mão, ótimo, limpinho e cheiroso. Pergunta para a doutora Andreia, em que situações eu devo colocar roupa no meu bichinho? Nunca sei se ele está com frio ou não. Depende, tem raças que gostam, e tem animais que gostam, e tem raças que odeiam. A Pedrita odeia. Eu vim com ela no É só o carro, já cachecolzinho para disfarçar, né, abandonou, Pedrita? nem para fazer bonito na TV, não teve jeito, abandonou a roupa. Mas são raças que tremem muito, então ela tem que dormir coberta, tem animais que requerem enfiar o focinho, assim, porque eles precisam se esquentar. Como a gente, né? Põe touca quando tá frio. Então, assim, tem umas roupas extremamente decorativas, né? No verão, pijama, mas aí tem que, o animal tem que gostar. Senão você vai pôr uma roupa, tem precisa de gato, a gente põe pós-cirúrgico, você põe a roupinha e eles caem e não se mexe Tombo. mais. O cachorro faz assim, não se mexe mais. Não adianta você achar bonito, mas o animal ficar desconfortável. Então, só vai no bem-estar do animal. Mas, assim, frio e inverno, eu acho que vale a pena. Um animal que mora fora, não precisa comprar uma roupa específica, põe uma camiseta mesmo, desde que ele se sinta confortável. A minha cachorra é enorme e come tudo que ela acha lá fora: roupas, grampos, plásticos. O que faço? Inclusive buracos. Tem raças que fazem isso mesmo. Não adianta, Não vai ser faz pro resto da nada. vida.
Chega o resto da vida. Tem animais, assim, até 1 ano e meio, eles são bebezões ainda. Né? Então, até o 8º mês, eles estão em crescimento ósseo, depois desse tempo, eles pegam massa muscular. Então, nesse período, eles são muito traquinas. Na fase troca dos dentes, né, que entre dos 4 meses até os 11 meses, piora, porque coça a gengiva, como o nenê coça a gente, morde, às vezes até a gente dá mordedores, né, com gelo, tudo para aliviar a gengiva, eles são iguais. Então, eles requerem morder tudo. Tem um centro aqui, né, mesmo. Mas eles não têm noção que estão estragando as tuas coisas. Eles estão se divertindo. Entendi. Como criança, né? Precisa brincar, eles também precisam brincar. Labrador faz muito isso, né? Labrador, golden, cachorros grande porte. Então, assim, quer ter um cachorro desse? Pense antes, você tem espaço para tudo isso? Onde é que, né, você vai pôr onde esse você vai bicho? Pôr isso? Tá. Tem um paciente, a gente sempre brinca que ele é para alugá-lo para Sanepar, porque ele cava um buraco, ele entra, um aqui, ele entra de frente e sai de frente. Então, imagina o tamanho do buraco que da ele curva fez que lá. Ele fez. É, então, são coisas que realmente você tem que ter espaço, né? Não adianta pôr um grande confinado, São Bernardo, num espaço confinado pequenininho que ele não possa ter atividade. Aí isso é importante, saber do espaço. Disponível para o animal, né? Que amor. Pede para a doutora Andréia falar um pouco da Babi. Eu sou a Lúcia. Quem é a Babi? Manda um beijo para a Babi. Bom, tem várias Babis, tem várias Lúcias. Se for a Babi. Beijo para a Babi, para a Lúcia. Da Bom. Babi, se for a da Lúcia, é uma pincherzinha, que é uma que graça. Amor. Ela também teve a Suzy, que teve um problema sério há um tempo, mas... Já está bem. Se for essa... Tá, vamos lá, gente, essa, a última, Lúcia, porque eu tenho que terminar. Joinha. Beijo para vocês, obrigado pela audiência. É, gostei muito da veterinária, ela explica tudo de forma calma e tranquila, é verdade. Eu também confio nessa equipe lá, porque elas são assim mesmo. Obrigada. A minha cachorra está ficando cega, está com 16 anos. Isso é normal da idade? É, pode ser daí, tanto no descolamento de retina, quanto um processo de catarata ou glaucoma. A Pedrita está entrando no processo de catarata também. Então, tem ela, tratamento isso? Tem, ela vai para cirurgia, a gente vai tentar achar, fazer esse processo para que ela não fique cega. Então, desde que assim, o diagnóstico precoce facilita muito que o animal fique cego, né? Exceto acidentes ou alguma doença grave, degenerativa, como a diabetes, que você só percebe de um dia para o outro, o animal já está cego. Né? Então, são doenças que você consegue prevenir, evitar que o animal entre em cegueira sem ter visto nada. Tá. Então, ele vai dando sinais, assim, às vezes, que pela luz, a claridade, um pontinho, você já vai percebendo que alguma coisa está esquisita. Tá. Mas é a hora de você começar a se adaptar ao seu cachorro, pontinho. Porque ele agora vai precisar mais de você ainda, né? E mais bicho é tudo de bom. É, né? Foi um prazer te receber. Você Obrigada. Sabe que eu adoro conversar com você. Eu tenho certeza que a gente conseguiu esclarecer algumas dúvidas hoje, alguns mitos e incentivar as pessoas a, se querem ter um animal de estimação, saber que eles são um ser vivo. Requerem boa alimentação, vacinação, água fresca e carinho. É o grande segredo, principalmente, né? E eles retribuem em dobro, né? Porque eles não pedem nada para você. Né? É. Dependendo é do só, que fosse, for, é só coisa boa. É muito, muito bom, né? Só coisas boas. E você se sente muito melhor, vive muito melhor, né, vive muito mais. A última pesquisa que eles fizeram, que estava vendo esses dias, de 380 crianças que foram avaliadas de várias idades, 80% consideraram que o cachorro era o melhor amigo. E 55%, quando tinham um problema, falavam com o cachorro. Olha que amor, contavam gente. Os problemas para o cachorro. É, né? Então, é um terapeuta, não adianta. Claro. É muito bom ter bicho, tem bicho. Vale a pena, né? Vale a pena. Muito obrigada, viu? Adorei te receber, um beijo enorme na família, tá bom? E eu me despeço de vocês aqui, agradecendo muito a audiência, agradecendo a veterinária Andréia Carpin, que esclareceu nossas dúvidas. Se você tiver mais alguma dúvida ou precisar de uma avaliação, pode ligar na bichinhos.com 3225-3715 42 aqui de Ponta Grossa. Termino agradecendo a Ideato Acrílicos, ao Armazém do Marceneiro e ao Armazém da Moda, que são parceiros aqui desse programa, e principalmente a sua audiência, a equipe da ETV. E você tem um encontro marcado comigo na próxima terça-feira, aqui na ETV, às 8 horas da noite, para falarmos de saúde. Fiquem todos com Deus, obrigado pela audiência, até mais. Tchau, tchau. Até.